E aí pessoal, me chamo Billy Ebert, solo, né? Estou aqui no Som da Mata, próximo domingo às 16h30. Vamos lá, todo mundo curtindo aí no YouTube, vamos compartilhar. Venha com gente, né? Que é participação aqui dos meus brothers, amigos, irmão Emerson Oliveira, Alan Guilherme. É isso aí, siga aí, Som da Mata, Instagram, Facebook e principalmente YouTube. Vamos pra cima!